Qual que é o seu maior tesouro da sua vida? Deus. É minha família, Deus. Minha família, Deus e meus avós. É minha mãe, meus pais, toda a minha família e Deus. Minha mãe. Sua mãe. Meus queridos filhinhos. Seus filhos. Eu gosto da minha família. Mas o quê? E? Do meus filhos e da vida. Meus filhos. Eu tenho três pessoas. Minha família. Ah, da minha família. Minha filha. Sua filha. É a minha família, meus dois filhos e minha esposa. É meu filho. É Deus e a minha família. É minha saúde. A saúde da gente e a felicidade. É o melhor tesouro, é a vida da gente, a saúde. É no céu, é Deus. É os pais e a mãe da gente. Vamos lá. É a minha família, o meu trabalho. E é poder estar aqui com vocês também. O maior tesouro? Ah, Jesus, né? E por quê? Ah, porque ele deu a vida por mim. Então, pra mim, ele é o único, né? Meus filhos e a minha mãe. Por quê? Minha mãe porque me deu a vida e meus filhos porque eu dei a vida. O maior tesouro é Deus e minha mãe. Por quê? Porque quem suplica minhas necessidades é Deus e na hora que eu mais preciso, minha mãe e Deus estão ao meu lado. Não tem nenhum tesouro na minha vida, só minha filha. Só. O maior tesouro na vida? Minha filha. E por quê? Que é meu sangue. O meu maior tesouro é minha família, minhas cuecas. Por quê? Ah, porque eu não vou andar sem cueca.